Os donos da água, 50 empresas podem usar a mesma quantidade que metade do Brasil. Levantamento inédito mostra quem são os grupos empresariais que têm direito de captar 5,2 trilhões de litros por ano. É, gente, se vocês assistem às minhas lives de sábado, que eu boto os bichinhos na tela e a gente fica conversando, teve um camarada ou uma camarada que perguntou: Ah, eu tenho uma, uma pessoa conhecida que vive dizendo que nós temos que sim fazer ações individuais para frear o avanço do aquecimento global. O que, que eu respondo? E aí, eu falei, dados, simplesmente estatística. Porque o impacto que a grande indústria tem, o grande capital tem, é gigantesco comparado com as nossas ações individuais. Então, mesmo se todo mundo se conscientizasse ao mesmo tempo, a gente não ia conseguir frear de maneira significativa o avanço do aquecimento global. Porque o problema é estrutural. E aí, eu queria, inclusive, trazer essa matéria aqui da pública para corroborar com isso. Porque eu falei de dados, mas a gente vai trazer os dados aqui. Fica a dica aí, inclusive. Pra quem se deparar com esse tipo de discurso, né? É, eu vou ler um pouquinho e já vou comentar. A matéria é grande, ó. Eu não vou ler tudo, mas vou deixar como referência. As matérias da pública são sempre grandes, né? São artigos, mas eu vou ler o começo pra vocês entenderem o teor. Rafael Oliveira aqui na pública. Em todo fim de ano, é certa alguma campanha televisiva. Pedindo para que os consumidores brasileiros economizem água. Fechar a torneira ao escovar os dentes, reduzir o tempo de banho e não lavar a calçada são apresentados como soluções para evitar o desabastecimento. Abre aspas. Água, sabendo usar, não vai faltar. Fecha aspas. Diz o slogan de uma concessionária de saneamento público. Que eu acho que é a da Sabesp, se eu não me engano. Não, não é no consumidor final, porém, onde está o maior consumo. Levantamento inédito feito pela pública revela quem de fato são os donos da água no Brasil. Parênteses. Isso significa que você deve dar baldada na sua casa e abrir a torneira agora e gastar 50 litros não, não, não não custa nada racionar, não custa nada ter bom senso, nosso ponto aqui é que mesmo se todos os seres humanos, todos os consumidores fossem tomados por um, por uma uma golfada de bom senso ao mesmo tempo isso não seria o suficiente até porque a conta vem cara, até porque não paguem conta cara de água à toa né? não, não, sejam, não sejam vacilões nisso em meio ao rápido avanço dos impactos das mudanças climáticas e do desmatamento na oferta de água, como mostra a histórica seca na região amazônica neste ano, o que encontramos surpreendeu até mesmo pesquisadores do tema. Os 50 grupos empresariais que têm direito a usar mais água de fontes federais no Brasil concentram: Nada menos do que 5,2 trilhões de litros por ano. É água suficiente para abastecer, por um ano, 93,8 milhões de pessoas. Isso representa mais de 46% da população brasileira, se considerarmos os dados do censo de 2022. Se vocês quiserem entender a seca na Amazônia, vou recomendar o canal no TikTok e no Instagram da Bebel Abelinha. Bebel, militante da soberana e ecologista política, fez um vídeo só sobre esse tema e ela é infinitamente mais qualificada do que eu para falar. O que, que está gerando isso e quais são os problemas, tá? O bom de fazer parte de um coletivo é que a gente consegue abordar vários temas é, com todos os militantes trabalhando juntos. Então, só além dessa introdução aqui, é... recapitulando. Então nós temos muito colocado na conta do consumidor o desperdício de água e o avanço do aquecimento global. Tenho certeza que muitos de vocês, inclusive da minha geração, né, eu tenho 30 anos, da minha geração, é, viram na escola uh, quase que uma culpa, culpabilização dos indivíduos, né, de que a humanidade, já falei sobre isso, né, a humanidade está destruindo o planeta. Uma coisa que a gente sempre combate aqui é esse discurso de que a humanidade ou seres humanos, as pessoas estão destruindo o planeta ou pior, nós estamos destruindo o planeta. Nós, gente, não somos nós. Nós, como humanidade, convivemos com um planeta muito bem obrigado até 200 anos atrás. O problema é que surgiu uma coisa nova nesses 200 anos. Chama-se capitalismo. Nós não somos o capitalismo. Nós não estamos destruindo o planeta. Não é nem culpa cristã, é desviar o foco mesmo. Porque se você acha que a culpa é sua, aí você acha que a mudança tem que ser moral. Já fiz um vídeo no TikTok sobre exatamente isso. Já falei exatamente isso que eu tô falando aqui. Quando era criança, deixei, chorei porque deixei a mangueira ligada e achei que ia destruir o planeta. Eu tinha o mesmo sentimento porque eu aprendi assim na escola. Na minha geração da década de 90, a gente aprendia muito na escola essa coisa de reduzir, reciclar e reutilizar. E, e uma coisa muito culpa individual da, do desastre natural. Faça cocô no banho, não faça isso, tá? Não, não sigam não sigam o conselho do chat, não façam isso. Mas é isso, aí a gente combate muito isso, porque não é. é outra coisa, né? Vou, vou rebater um argumento. Ah, mas é muito fácil para vocês falarem que o problema tá no capitalismo. Falar que o problema é grande e que a gente não pode fazer nada. Não, gente, não. Falar que o problema é o capitalismo é muito difícil, porque a gente não tá dizendo que não tem solução. A gente está dizendo que a solução é difícil pra caramba. Que a solução é estrutural. Quando a gente diz que o problema é o capitalismo, a gente não quer desmobilizar. A gente não quer falar assim, não façam nada porque o problema é o capitalismo e a gente está fadado ao desastre. É o contrário. A gente tá apontando para a real causa, para demonstrar como é difícil e como a gente vai ter que se mobilizar de maneira muito organizada e que isso vai tomar muito tempo, mas a gente quer apontar para a solução e não para desmobilização. O argumento é o inverso, tá? As pessoas acham que a gente tá querendo desestimular as pessoas a se mobilizarem falando isso, falando que o problema é maior e é estrutural. É o contrário. A gente quer mobilizar as pessoas, mas para as demandas corretas. Então, esses dados aqui que eu trouxe, né, que estão aqui na agência pública, são só a nível federal, tá? A gente nem tá falando das licenças estaduais. Isso aqui nem tá sendo analisado. E é lógico, os gigantes do agro são que tomam a maior parte, principalmente no setor sucroalcooleiro e no setor de papel e celulose. Setor de papel e celulose, nossa, gasta muita água, gente. Que depois formam os desertos verdes, né? Os famosos desertos verdes. E tem um detalhe. Essas empresas, às vezes, têm acesso à água a um preço muito inferior do que a gente tem acesso, ou, ou. Tem Outorga acesso gratuito. É o acesso gratuito, tá? Licença concedida por órgão público para uso gratuito de água. Se a gente for ver por estado, metade está autorizada. Em Minas Gerais, Bahia e São Paulo. Abre aspas aqui para uma parte da reportagem. Uma das maiores autorizações constatada pela reportagem foi concedida em uma das regiões banhadas pelo rio Amazonas, que está sofrendo com uma das piores estiagens de registro histórico, tá? É, essa autorização é de uma empresa chamada Eneva, que o principal acionista é o. BTG, que que o BTG quer fazer? Quer usar essa água para explorar o gás natural da região, certo? E nós temos sim mobilização dos trabalhadores contra isso, gente. Eu vi gente aí no chat falando: o trabalhador brasileiro é muito parado, o trabalhador brasileiro não quer se mobilizar. Isso aqui é uma carta aberta ao Lula contra a privatização da água no Brasil. Olha o tanto de signatários que tem. Olha os signatários, as entidades signatárias. Todas essas entidades estão se mobilizando contra a privatização da água. Nós tivemos uma ação unificada aqui em São Paulo contra a privatização da Sabesp. É, a privatização da Cedae no Rio de Janeiro já aconteceu para consequências catastróficas, o que é fantástico, porque agora não existe mais essa coisa de quando nós privatizarmos a água, ela vai ficar mais barata ou vai atingir mais gente. A Cedae já mostrou que isso não é verdade. A SEDAI já mostrou que isso não é verdade. A gente agora tem a evidência. Então, é, é claro, o liberal já briga com a realidade, agora ficou mais difícil ainda. Certo? E o grande problema é, durante o governo Bolsonaro, o BNDS passou a ser aparelhado para financiar a privatização da água, principalmente por PPPs. E o Lula não tá desmontando tanto essa estrutura. Esse é que é o problema. O Lula disse que o BNDS seria um, um ator ativo no desenvolvimento do combate à desigualdade, só que a gente não tá vendo muito isso. E vamos ver aqui a lista das demandas das entidades, que é bem interessante, ó as demandas aqui, ó, fim das restrições de, perdão, fim das restrições impostas pelo CMN ao crédito aos entes públicos que atuam na área de saneamento básico. O que, que eles estão falando? Existem restrições ao crédito do setor público, o que contribui para a precarização desse setor, para sucateamento. E é óbvio, é aquela tática de sempre de sucatear para privatizar. Sucateia, o serviço para de funcionar, a população fica enviesada a favor da privatização e se vende a preço de banana. E aqui o que eu estava falando, inclusive, sobre o BNDS, Revisão estrutural da política de financiamento e estímulo do BNDES que vem resultando no incremento da privatização do saneamento e na formação de um oligopólio de serviço do grande capital financeiro. Então é justamente o que eu falei do financiamento do BNDS no serviço público. Criação de um programa de recuperação e revitalização dos operadores públicos de saneamento. Já está sucateado. A gente precisa recuperar agora. Criação de programas coordenados pelo BNDS de apoio aos prestadores públicos de saneamento, com vistas à qualificação para tomada de empréstimo, desvinculados de submissão a modelos de privatização. Revisão das regras de acesso aos recursos do FGTS para empréstimos, facilitando o acesso de entidades públicas estaduais e municipais a esses recursos. Criação de um Fundo Nacional de Universalização do Saneamento. Retomada dos instrumentos de participação e controle social, como o Conselho das Cidades. Só que são as demandas. E Eu mostrei. Tem muitos signatários, tá? Novamente, gente, é... não achem que a classe trabalhadora brasileira é desmobilizada. Nós estávamos num cenário muito desfavorável de avanço do neoliberalismo. Só que agora a gente está num período, no meu ponto de vista, de reconstrução do trabalho de massas. Beleza?